A vida, né? A vida. Alguns diriam, Chico, que ela é bandida. Alguns diriam que ela é... A vida. As pessoas não estão vendo ainda o... a tela. Mas tem muita coisa acontecendo na tela. Tem, ó, eu não vou ler a legenda, vou tentar descobrir o que é. Tem três cristais e eles causam tristeza, felicidade, vida, riqueza. E aí tem uma torre. As moedas antigamente no Japão era aquele esquema da cabeça do Miau mesmo? Que era tipo uma paradinha. Sei. Eu fiquei até confuso que no Sekiro ela é uma furadinha, né? É uma bolinha com um quadradinho no meio. Sim, é o que a gente conhece da moeda japonesa hoje em dia, né? Ah, é, né? É verdade. É. Não, ela não é mais assim hoje em dia, mas sempre que ela é retratada, é com aquele formatinho, né? Redonda com um furinho. O furinho, que por sinal era pra eles fazerem... Tipo, colocar numa corda, numa corrente, alguma coisa assim, pra poder carregar com mais facilidade. Porque uma moeda valia muito, aparentemente. Aparentemente. Colocar ela no seu... Isso aí tá certo mesmo? Não apareceu nenhum ser vivo? Não tem ninguém vendo a gente, Sushi. Absurdo. Eu sei, né, que as pessoas não vão muito com a nossa cara, mas não esperava que fosse ser tanto. Alguém apareceu. Oi, Dio. Veio... Você tweetou? Eu tweetei, eu acho. Não tweetei. Agora. Isso explica algumas coisas, eu acho. Talvez. Agora vai, hein? Já tô sem celular pra coisa. Boa noite, Dio. Boa noite, Dio, e o Dio de outra cor. É, são irmãos gêmeos. Ou talvez ele apenas mudou a cor. Aí, ó. Agora, ó. É a magia do Twitter. Magia do Twitter. Tem um negócio que dá pra fazer aqui que eu não fiz ainda. Que é pra ver os status da transmissão. Ninguém precisa, né? Como assim? Ah, fica no cantinho ali. Eu gosto disso. Eu gosto disso. Temos um espectador. Um. É o Jill e o Jill e o Jill e o Jill. Boa noite, gente. Vocês estão bem? É quando a gente perguntar quem é o espectador que tá aí, ele vai falar, sou eu, o Jill. É. Você está se aproximando de mim? É... E outro boa noite, Gabrip. Boa noite, Augusto. Oh, boa noite. Oh. Nome 3 aleatório. E bizarramente, André, aquilo são dados. Tá vendo os números? É verdade. 1, 5, 3. Tá vendo. Mas só, gente. É. Mas boa noite, Dogas LOL. Boa noite, Elmeroves. Boa noite, Matheus Corucci. Felipe, boa noite, Antai Hospital. Boa noite, Felipe. Boa Yoshi. Noite. Yoshi que ficou triste de ter sido cortado, mas é porque deu problema no negócio. No negócio. E a gente não tinha nem o começo do áudio dele, né? Porque teve aquele erro que eu comecei a falar com ele um pedaço e não tinha mudado a tela. Sim. E não tinha também o Craig, porque a parada da exclusividade do Asio, ele não permite que duas fontes gravem a parada ao mesmo tempo. E aí eu fico puto. E aí eu não vou gravar mais com o Asio não, porque a gente já perdeu duas vezes. Então era isso? Você descobriu o que é ou você só não descobri, supõe? Mas eu fiz um teste ontem, eu deixei gravando lá durante horas e foi. Dessa vez foi, então... Então, mas sem o Asi, como é que a gente vai gravar os quatro canais da interface? O WhatsApp, que é outro... Ah, tá, entendi. Outro negócio de gravação aí que permite quatro canais. Mas funciona pro OBS? Aí usa a Asio pro então, OBS. Então, no OBS usa a Asio, porque só ele que vai estar usando não vai dar problema, entendeu? Entendi. Então... Você consegue colocar isso em programas diferentes? Tipo, fazer streaming do Vertex pelo Asio e gravar no Reaper pelo WhatsApp? Não testei isso ainda, mas teoricamente não é WhatsApp, é WhatsApp. WASAPI. Falando WhatsApp, André, eu sou uma pessoa muito antiquada, né? Sou um senhor de idade, cada dia que passa eu me percebo mais que eu sou um senhor. Uhum. E... Cabelo já caiu. Eu não uso WhatsApp pra porra nenhuma, né? Eu também não. A moça do prédio aqui que alugou nossa vaga, ela fica desgraçada. Porque faz um ano que a gente tá aqui, ela sempre tenta avisar. Ela, tipo, passa sua conta aí pra eu depositar o dinheiro, sei lá o quê. E eu nunca olho o WhatsApp. Então, ela, por isso que ela vem pessoalmente entregar o dinheiro até hoje. Porque eu nunca respondi o WhatsApp dela pra passar a conta do banco. Pra ela transferir o dinheiro. Mas, minha TV... Eu achei engraçado também. Engraçado isso aí. Porque essa moça, especificamente, ela deve achar que o Sushi é o pai da família.
Talvez. Porque ela só procura o sushi. Ela... É que foi comigo que ela combinou, né? Sim, mas assim, é só entregar o dinheiro, né? Então, assim, tipo assim, se... É, o Eduardo tá aí, não. Então, eu não vou dar dinheiro pra qualquer um, não. Mas, aí, minha TV estragou. Esse final de semana ontem, na verdade. É, maldição. E eu tava jogando lá o Box Boy Todo Feliz da Vida, que é um jogo quase tudo branco, né? Aí, do nada, meio que deu um... A tela piscou assim. Tipo, foi tipo um frame, tipo, piscou, voltou. Uma linha, que eu acho que é tipo uns 2, 3 pixels de altura. Caralho. De 10 pixels, assim, horizontal, quase no meio. Tipo, um terço da tela, assim, de altura. Eu falei, porra... Eu fui olhar a garantia, foi... Tipo, faz 5 dias que deu um ano que eu comprei a TV. Não, é a obsolescência 100% programada. E eu pensei, fudeu, porque... Os caras não vão aceitar a garantia, né? Assim, eu liguei pra assistência. A moça pediu o número da... Né, onde que eu comprei, o número da... Da nota fiscal, essas coisas. Falou, beleza. A gente vai... técnico vai entrar em contato. Aí um cara entrou... É aí que a história quer chegar. Porque o cara entrou em contato comigo pelo WhatsApp. Ah. E eu acho muito fascinante hoje em dia as empresas usarem o WhatsApp. Não, tudo, cara. Tipo, eu tava vendo... Eu vou... Eu marquei uns médicos aí. Eu vou fazer exame de sangue, né? Uhum. E aí pra marcar exame de sangue, você pode marcar pelo WhatsApp. Muito fantástico isso. Eu acho muito louco isso, a ideia de compras e vendas. Ah. Atendimento, eu acho ok. Eu até achei bom, melhor do que ele ter me ligado. Eu prefiro. Ele falou, liguei pra você, não atendeu. Não ligou não, que não tocou. É. Mas beleza. Achei até melhor, porque ele, tipo... De qualquer forma, ia ter pelo WhatsApp depois, porque ele pediu uma foto, né, da nota fiscal e uma foto de como tá o defeito da TV. Uhum. Então, tipo, teria que ir pro WhatsApp e foi mega prático, porque não precisou nem vir aqui, mostrei isso pra ele. Aí falou, beleza, vai um técnico na sua casa amanhã. Olha aí. Pronto. E assim... Pelo menos até o momento, eles não deram a entender que você perdeu a garantia. É, porque, tipo, já mostrei a nota fiscal pra duas pessoas. Uhum. E nenhuma das duas falou, ó, passou. Fudeu. Seria muita sacanagem se no mês, por causa de indicação de dias, perder, velho. É. Mas, ó, eu vou ficar bem puto se for, tipo, por 5 dias e deu um ruim na TV. Mas... A gente tá aqui, André. Estamos aqui. Um dia as pessoas ficaram estupefatas das empresas entrarem em contato por telefone em vez de usarem cartas como sempre faziam. Imagino que sim. Imagino que sim. Ah, uma coisa que eu ainda acho estranho. A morte do e-mail, de modo geral, eu acho estranho. Mas ainda tá fadada a morte do e-mail. É. Mas, ó, chequem seus e-mails. Pior que não responde e-mail, mas responde do WhatsApp. Isso eu fico bem desgraçado. Isso eu acho bem peculiar. Mas tudo bem também. Não é... É só saber qual que é o método de contato preferido dele, que aí eu não mando e-mail. Porque às vezes eu mando e-mail e não responde, né? É, a gente tem que descobrir por terceiros, não, esse cara é realmente, o e-mail é foda, vai no WhatsApp. É. E já aconteceu isso com a gente. Já aconteceu. Mas, gente, hoje nós vamos jogar um jogo moderno, num console moderno. Que não tá vivo ainda? Um console em plena funcionamento. E tá em pleno funcionamento porque lançou um jogo pra ele agora. Lançou? Foi o Shakedown Hawaii. Ah, é verdade, saiu pra Vita. Lançou pra Vita. Sabe, esse jogo é muito bizarro, porque você falou que queria jogar ele, né? Uhum. Aí eu fui procurar contato, que eu perguntei pro Heitor, ele não respondeu. Eu falei, ok, vou lá procurar. E no Twitter, falam, o jogo lançou tal, podem comprar. Tá na loja da PSN, só que em todo lugar, tá que o jogo não lançou ainda. Tipo, eu fui no Keymailer, ele tá na lista do Keymailer. Mas no Keymailer tá que ele não lançou. Sei. Mas você já pode comprar ele. Que bizarro. Tipo, ele não tá disponível no Steam, mas tá na PSN e acho que na eShop também da Nintendo. Eu não sei, tá muito confuso. Mas de qualquer forma, eu mandei e-mail pedindo no Keymailer. Como vocês vão em cima do Vita? A gente vai em cima do PSTV, ou Vita TV, né? Que é aquele Vita que não tem a tela. Ele é um Vita sem a tela. Aí você pluga ele na TV. Você joga dessa forma. O triste é que ele não é alta resolução, né? Então os jogos eles ficam meio que borradinho. Ficam meio que borradinho. Mas dá pra jogar. E bom que dá pra jogar no controle de PS4, que é bom. Top. Cara, joguei o VLR todo sim. Joguei também. As primeiras vezes que eu mexi num Vita, eu achei ele um bom console, sabe? Tipo, pô, é gostosinho na mão, né? Um tamanho legal e tal. Depois do Switch, ele parece um brinquedo. Ele é minúsculo, muito leve, minha mão fica toda assim... Aí eu só jogo o Shiren no PS Vita TV. Ah, mas você já começou esse jogo? Já, joguei umas 10 horas dele já. Mas é isso que a gente vai jogar hoje. Shiren the Wanderer. Não dá the pra ver, Tower né? of Fortune and the Dice of Fate.
Esse subtítulo japonês aí que só o Japão consegue. É um subtítulo japonês que só o Japão consegue. Sushi, que jogo é esse? Talvez as pessoas devem lembrar, André, que num Vértice, uns dois Vértices de jogos atrás, eu acho. Eu gosto muito desse gatinho. É um bom gatinho, ele é bem rechonchudo. Olha lá, joguei 10 horas e 35 minutos. Olha aí. É... Eu comentei do Mr. Dungeon do Chocobo, né? É verdade. E eu comentei também que tinha um jogo que é dessa série de Mr. Dungeon, que era de Vita, muito elogiado, só que eu não queria gastar dinheiro comprando ele. Eu falei, foda-se, vou comprar. Comprei o jogo, na semana seguinte ele entrou em promoção na PSN digital por, sei lá, um terço do que eu paguei no físico. Mas essa é a história do consumidor. Pois é. Mas é esse jogo, como eu comentei lá, ele é meio que roguelikezinho. Você tem um furão te seguindo? Eu tenho um furão me seguindo, eu acho isso maravilhoso. Maravilhoso, parabéns. Tem bastante desse bichinho mesmo, que eu esqueci o nome agora. É, como é que é mesmo? É um tanuki? Tanuki, exatamente. O password? O controle da TV tá por aqui? Eu não sei o caralho, eu não sei o password do tanuki não. O controle da TV tá aqui. Não. Ah, ok. É... Confirme aí pra gente se o volume tá ok. Tá dando pra escutar bonitinho. A coisa que eu menos gosto desse jogo, André, é a interface dele, que é muito rudimentar. É muito RPG de PS1. Sim. E tipo, você só tem, acho que 16 slots no seu inventário, que são suas 10 colunas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 24 slots. Só que você... Só que você pode pegar esses jarros e usar ele como uma carteira e colocar coisas dentro dele. Tá vendo, ó? Que é ali no canto. Mas só que eu tenho que fazer manualmente, colocar e tirar cada item toda vez que eu for manusear o inventário. Então, a ideia é interessante, mas é... Cara, eu perco tanto... Você perde tanto tempo em inventário que é uma coisa que eu não gosto nesse jogo, que eu acho que é rudimentar demais. E a interface nesse é meio feia, né? Meio simples. Mas, okay. Tirando isso... Puta merda, faz uns 4 semanas que eu não jogo e deu ruim nos meus itens. Tem isso? É porque esse jogo, como muitos roguelikes mais modernos, ele tem sistema em cima de sistema em cima de sistema de crafting, de coisas que você pode fazer entre as partidas, né? Aí uma das coisas que você pode fazer é vir nesses jarros e colocar um item. Em 24 horas de tempo real, esse item vai virar outro item com uma propriedade especial. Que, um item que não existe no jogo. Sei. Tipo, ele pode virar uma espada mais forte ou uma espada que te cura. Uma espada que dá um debuff no inimigo, sei lá. Sei. Vai virar uma nova arma. Você pode pegar essa arma e colocar ela num catálogo de item do jogo pra ela começar a aparecer. Dentro do jogo, nas dungeons. Eu acho bem interessante esse sistema de você meio que cria a sua arma. Você não escolhe, mas você decide se essa arma estranha e única pode começar a aparecer vai no jogo. Vai fazer parte do jogo, né? Só que... Você pode esperar 5 dias. Cada dia, aquele item vai virar um novo item. Acho que nos... Na verdade, não sei se é uma semana ou 5 dias. Eu sei que se passar esse tempo, o item vira grama. Aí lá ele virou grama. Virou maconha. É. Só que não tem nem espaço no inventário mais pra pegar ele. Pra maconha a gente sempre tem espaço, Xuxa. Mas aí leva na boca. Leva na mente. A psiquiatra perguntou se eu fumava maconha. Eu falei que não. Mal sabe ela. Aí tem amiguinhos. Eu vou pedir ajuda pra essa amiguinha, que ela não me ajuda muito, mas é sempre bom ter alguém pra distrair os inimigos. Aí entre as missões, né, você tem a cidadezinha, e você pode vir no vendedor comprar e vender coisas, aí tem um banco que você guarda dinheiro, aqui você deposita os itens que você quer guardar, e é onde você vai perder muito tempo falando, eu vou guardar isso aqui é importante, o que eu faço com isso aqui, eu jogo fora? Pra que serve Preservation Pot? Preservation Pot é o que eu guardo coisas. É tudo maconha, né? Maconha da preservação. É porque tem... maconha de esconder. Que nem eu falei, esse jogo tem... Esse jogo, cara... Quando a polícia vem, você usa esse item aí, né, não? Mas é tipo isso mesmo. Você pode entrar dentro desse pote e se esconder. Aí você, no mundo do jogo, você vira o potezinho. Entendi. Ou você pode colocar item aqui e esconder o item. O Reflection Pot é quando você coloca algum item aqui dentro, você ativa a propriedade dele, que ele transforma aquele item num incenso, e quando esse incenso tá funcionando, nenhum projétil te acerta. Tudo droga. Esse aí é Reflection Pot quando você quer escutar um Pink Floyd. É. E tipo, esse jogo, ele tem um tutorialzinho
E ele meio que tem uma missãozinha pra cada mecânica, elemento e coisa do jogo. Deve ter ficado umas 2 horas só no tutorial. De tanta coisa, mecânicas e interações que esse jogo tem. Vem aqui. Ó, o tanto de tutorial. Caralho. Nossa, eu não fiz... Eita, não fiz os dois últimos, não tinha. É... Porque esse jogo... Como eu comentei que ele é bem inspirado... Não, não quero... Mentira. Não, eu quero sim, é verdade. Ele é bem inspirado em roguelike clássico. Então ele tem muitas... Ao mesmo tempo que ele te ensina muita coisa, ele tem muita coisa obscura que você tem que aprender experimentando. Por exemplo, você tem uma barra de fome. Uma das suas principais comidas é onigiri, que é um bolinho de arroz. Tá ali, o large onigiri. Você tem inimigo, que é um polvo. Uma bunda. Você pode pegar o onigiri e jogar nele. Você mata ele com um hit só e ele vira um sushi. É um item que você pode usar pra comer também. Sushi de polvo. Então ele tem vários elementos assim que, tipo, tem inimigos que não morrem, a não ser que você aprenda uma maneira de matar ele com interações de item e coisas do tipo. Que eu acho bem interessante essas ideias dele. Mas antes de eu ir pra uma dungeon... Agora ele tem noite. Puta que pariu. Tá. Eu preciso ver o que eu guardo aqui, o que eu levo, porque eu tô com muita coisa em mim. Acho que eu vou guardar essas armas aqui, né? Hotel Neko Manek. Manek Neko. Maneco Neko. Se o André jogar esse jogo, o povo vira um André? Hã? Aqui vira um sushi. Ah, entendi. Obrigado. É isso aí. Eu tenho espaço? Tem 2 espaços. Eu vou guardar esse pote que tá cheio de... Eu vou jogar fora o weed. Tá tristeza, André. Eu vou guardar esse pote. Só por causa do streaming. Porque da última vez eu morri. Tava com uma partida, sei lá, de mais de 1 hora. Eu morri, fiquei triste e não abri mais o jogo. Acontece. Porque no começo do jogo você tá tipo... Ah, você tem que ajudar um cara a fazer uma parada. Você tem 3 torres pra você ir. Aí você faz a primeira areazinha do que é bem de boa. Aí depois dela você escolhe qual torre você quer ir. Você termina uma, você volta pra cidade. Aí eu terminei a primeira, segunda, terceira torre. E eu pensei, ok, eu acho que agora vai abrir um quarto caminho. Não, agora, depois da terceira torre, tem uma, tipo, uma montanha que você vai depois. Então agora eu imagino que eu vou ter que fazer a parte do comecinho, a torre de novo, pra ir pra puta que pariu. E ficou longo demais. Aí eu falei, porra, os caras estão de sacanagem. Tem que andar tudo isso pra... O Takedown Big disse, o Shiren the Wanderer do Famicom DS é mais simplificado nos sistemas e é mais focado na dungeon. O que você acha disso, Shiren? Eu não joguei. Eu não, mas achava... a ideia desse, de um Shiren mais simplificado... Eu gosto dessa complexidade assim, porque desde o primeiro... Eu comentei lá, né, que desde o... Era uma coisa que é muito importante. Eu não tenho como ir embora se não tiver um item pra fugir. Eu não tenho item pra fugir. Vou morrer e perder todos os itens que eu tô há horas dando um upgrade neles. Eu acho que esse é... vai tornar mais emocionante a batalha assistir. Tompeira cansada. Qual é dessa ilustríssima gameplay de alta qualidade? É um jogo moderno num console moderno. A gente só joga coisas modernas aqui. Mas eu gosto muito do pixel art desse jogo. Ele é muito bonito. De que ano que é esse jogo, Steve? 2015 ou 16. Olha aí. Ele é recente. Eu acho que é 2016. Foi assim que a gente mudou pra São Paulo. Eu acho que ele saiu. Olá, pessoal. Como vocês estão fazendo o stream do Vita? A gente tá usando o Vita TV. Ou PSTV, na verdade. Eu acho que Vita TV é o japonês. Olá, Tengu. Olá, Tengu. Tengu matou aquele chefe do Sekiro. Qual? Que é tipo uma cerejeira. Sim, bom chefe. E ele tem uma teoria, André. Que a espada daquele chefe pode ser a Moonlight. Eu acho que é. Você acha que é? É. Sim. Eu não tinha parado pra pensar. Eu não tinha parado pra pensar, mas faz sentido. Faz sentido. É possível. É, o Tengu, ele tá na vibe de que vão anunciar um novo Basara hoje, né? Hoje. É, eu vi no nome dele do Twitter. Sim. Cara, desculpa, gente, eu vou voltar de novo lá que eu. Eu tô com muito medo de ir pra dungeon sem um item de fugir e acabaram meus itens de fugir até onde eu notei pela última vez.
Eu acho que ela também tem... Assim, né? Ela não tem, vamos dizer... Por exemplo, a última aparição dela que foi no... Ela tem no Dark Souls 3? Tem, né? Tem. Mas vamos dizer, a aparição dela ali que foi o... Caraca, o Tengu, ó. Vou pra aí pra gente fazer uma live cover do anúncio de Bastardos 5. O que que vai ser? Vai ser uma... assim, Tengu, não fala essas coisas que a gente leva a sério. E a gente... Faz o stream. A gente faz o stream, hein? Olha lá. Não brinca com o fogo, que o fogo te queima. É, mas assim, o... É, a espada lá, porque ela ataca e sai uma ondinha, né? Olha aí. Assim, ó. O Miyazaki falou em entrevista que não ia ter. Ah, mas ele falou também que o pendante era uma coisa misteriosa aí, ó. Descubram o significado dele. Sabe uma coisa que é interessante? Ninguém joga mais essa porra desse jogo hoje em dia. Uhum. Mas esse jogo, quando você morre, tem um sistema de ajuda que outro jogador pode no... Tipo, jogar, chegar onde você morreu e te ressuscitar e você não perde seus itens. Olha aí. Você pode, tipo, até mandar, tipo... Mandar mensagem de socorro, alguém pode vir nesse cara aqui, ver se alguém pediu socorro e lá salvar a pessoa. Só que ninguém joga. Só que ninguém faz isso hoje em dia mais. Mas eu achei interessante esse sistema online dele, meio Dark Souls, assim. Olha, o Rick disse que foi lançado... Ah, peraí. Acho que é esse, né? 2016, no caso. Não sei se é o mesmo jogo. Enfim. O quê? Ele falou que esse jogo... Ele falou que Shiren the Wanderer 5 Plus, que eu não acho que é esse. Eu não sei. Não foi lançado sei, em 2016. É, eu sei que esse foi lançado em 2016. Esse 5 Plus, não sei qual é. Talvez é esse no Japão? Não sei. Mas foda-se, agora... É morrer e perder tudo, né? Ninguém sabe se vai ser streaming, vídeo, site, podcast, sinal de fumaça. Ok. E aí vai ser... Tengu, de 0 a 10, o quanto você está preparado para ser um pachinko de Basara? É o level up. Um excelente level up. Mais outro? É que eu tô usando uma pulseira que eu ganho... Tá vendo, ó? Debaixo do level 3? Sei. Cada passo que eu dou... Caralho. É que eu tô usando um acessório... Que me permite... Ganhar experiência andando. Peraí. Essa menina era uma menina mesmo ou ela... Uma menina raposa. Ok. Ela tava aí o tempo todo? Tava. Eu falei, ah, vou pegar uma ajuda do... Ok. Sky Splitter. Tá, já tô cheio de inventário. Preciso colocar as coisas dentro dos potes. Eu tinha um pote vazio. Power up, pode usar. Não. Usa do power up. Basara the Movie com Mila Jovovich de Masamune Date. Eu não sei quem é Masamune Date, mas eu vou acreditar que não é uma boa, um bom matchup aí esse. Esse jogo, ele é muito engraçadinho, que você pode jogar dinheiro nos inimigos e você causa acho que 10% da quantidade de dinheiro em dano. Só que ele é meio que escondido a maneira que se faz isso. Tá vendo, ó? Se eu segurar a bolinha e andar, o personagem ele anda até ter algo que vai para ele. Tipo, uma armadilha, ou uma quininha, uma parede, alguma coisa que vai fazer ele parar. Só que se você apertar o botão de corrida em cima de um item, você pisa na casa que ele tá sem pegar ele. E pra você pegar dinheiro, você tem que fazer isso. Tipo, correr pra casa do dinheiro. Aí... Você tem aqui fit, que é você pode olhar o que tá no chão, debaixo de você. Aí você vem aqui, clica no dinheiro e coloca ele dentro de um dos potes. Aí você consegue colocar ele no inventário. Muito... Um jogo muito avançado, gente. É. Aí você pode jogar nos inimigos e matar eles. Falando nisso, eu tô com 13 mil dinheiro e esqueci de guardar no banco. Vai tá tornando essa aventura muito emocionante. Não, tô fundido pra caralho. A gente faz scroll, vou usar isso aqui nessa espada. É o barulho do Mario. Sky Splitter.
4 de dano, a minha tem 26. Obrigado. Qual é a descrição dessa espada? Estamos jogando no Vita, no Vita TV. Causa mais dano para Floating Monster. 4, né? O bicho tá dormindo. É, dica pra quem nunca jogou esses roguelike de você anda, os inimigos andam. Nunca pise na casa em frente a ele. Porque senão ele vai bater em você. Bater em você. Matou o bicho que tava dormindo, Sushi? Matei. Absurdo. Algum rumor de um novo portátil da Sony? Acho difícil, hein? Acho difícil. Vita não rendeu o que eles queriam e hoje em dia acho que só a Nintendo mesmo pra lançar um... Só a Nintendo pra lançar um portátil dedicado e nem a Nintendo. Veja só. A Nintendo tá no 3DS aí, enquanto segurando esse osso enquanto dá. Mas eu acho que ela não deve lançar um outro 3DS ou outro portátil também. Imagina. Não tão cedo. Sabe o que seria legal? O relançamento de Tokyo Mirror 7 seria bem legal. Seria bem legal mais pessoas poderem jogar. É, ó, cometi o erro que eu falei. Matinho de ressuscitar? Não, só o matinho. Mas eu preciso de item de cura, de qualquer forma. É, e é bom colocar comida em pote também, porque tem armadilha e inimigos que apodrecem suas comidas. E se não tiver no pote, apodrece. E mas é interessante também que tem inimigo que se eu jogar comida podre nele, ele morre. Um inimigo sou eu, no caso. Se jogar comida podre em mim... Eu falei do saquinho de dinheiro, ó. Pisa nele, aí fit, aí aqui você vem e... Acho que grab? Não, aí eu coloquei pra mim. Droga. É muito burocrático a maneira que faz isso, porque é muito forte. Devia ser troll, né? No caso. É, eu acho que eu tinha que, na verdade, ter ido no inventário mexido no pote primeiro e depois no chão. Mas é porque é bem forte. Tipo, aquilo que eu peguei de dinheiro, tipo, esse aqui é uma das primeiras horas do jogo, é bem, bem fácil. Aquilo era 340. Eu causaria 34 de dano nos inimigos. E 34 é relativamente bastante. É, tipo, eu dei agora porque... É, porque agora eu já tô com essa espada que eu uso lá. Fiz as três torres dando upgrade nela e tal. Então ela tá bem forte. É... O Red Robão disse... Acabou os portáteis, tá saindo 3DS há tempo. Saiu um jogo muito importante pro 3DS esse ano, que é o Persona Q2. Verdade. É bom? Não sei. Ele vendeu pouco, eu fiquei triste. Tem boas canções que eu ouvi no show do Persona lá que rolou. É verdade. E todo mundo sabe que a gente joga Persona pela música. Nada mais. Nada mais. Um dia desse eu tava vendo uma... um gameplay de alguém que nunca jogou nada de Persona na vida jogando 5. E deu uma saudade. Persona 5. Persona é um jogo que ele te dá um sentimento... sentimento muito único, assim, nos videogames. Que é aquela coisa de... Não sei. Você tem os dias. E aí você pode fazer coisas mundanas. Eu não sei. Não sei o que eu tô falando. Você pode ser um adolescente. Pode ser um adolescente. Eu nunca fui um adolescente. Nunca? Sorte mas sua. Mas ele dá uma... Sabe quando... Persona 5, sabe quando você tá nas ruazinhas de Yongenjaya? Ou... Não sei se é essa estação, mas enfim. E aí você começa a tocar a versão instrumental de Beneath the Mask e você pode ir jogar beisebol ou ir no cinema ou pegar o metrô e ir aprender sobre xadrez com a menina do shogi. Ah, eu tô sem pedra. Você pode lavar a roupa. É uma boa sensação.
Porque esse inimigo aqui, ele é bem peculiar. Porque quando eu jogo alguma coisa nele, qualquer coisa, ele dobra a experiência que ele vai me dar. Só que ele pode explodir. Tem uma porcentagem dele explodir. Então você pode jogar, tipo, 15 itens nele e vai, tipo, dar o dobro 4 vezes, 8 vezes, 16 vezes. Só que cada vez que você joga um item nele, ele tem a chance de explodir. Então meio que é uma batata quente. Quando você quer parar de arriscar e tipo, bancar a experiência, né? Matar ele e receber a experiência. Eu acho interessante esse conceito. A história do jogo é legal, tio. Me deu um resumo da história. Eu não prestei atenção no que ela falou, ela desapareceu. É, você é um andarilho, como o nome do jogo já dá a entender. Seu nome é Shiren. O nome é Shiren. E você chegou numa cidade mágica, lendária, que tem essas Tower of Fate e Dice of Destiny, que você... Se você for nessas torres, pegar esses dados, desafiar a deusa, sei lá do que, você pode realizar um desejo seu. Aí tem uma menina que tá morrendo de uma doença que não tem cura e um cara quer salvar ela. Aí você basicamente ficou comovido e tá tentando ajudar ele a fazer isso. Provavelmente era tipo uma laringite, assim, que eles não tinham... Exatamente. Não tinha cura, né, laringite? Não tinha cura. Finalizei Dead Cells novamente, versão de PC agora, e continuo jogando, só pra compartilhar com vocês que esse tipo de pessoa existe. Mas assim, Dead Cells é um jogo de jogar múltiplas vezes mesmo. Sim. E o PC joga aqui? Ah, quer dizer, eu acredito em você. Só que as partidas de Dead Cells, por mais longas que elas sejam, eu acho que elas são mais curtas do que as mais longas desse. Gosto. Esse item que eu peguei aqui aumenta a minha... força permanentemente. Porque Poison nesse jogo, André, funciona diferente da maioria dos jogos que você tá esperado. Que você já jogou. Você espera o quê? Poison vai o quê? Causar dano ao longo do tempo. Aqui Poison diminui sua força. E quanto mais tempo passa, mais ela vai diminuir a sua força. Aí você precisa de um antídoto para recuperar a sua força pro total. Ou usar esse matinho. Que se eu comer esse matinho com minha força no máximo, eu ganho mais um de máximo de força. Ou se eu comer com o Poison, eu só ganho mais um temporário. O que não é uma boa ideia. Olá, Josie. Isso aqui acho que tira confuso. Olá, Josie. Josie. Josie é a da música do Blink. Esse daí que o André falou. Eu fico triste que essa moça, ela... O ataque dela é virar monstros. Que eu já enfrentei. Mas ela é tão ruim, não faz nada. Nada, Gus. Nem distrai o inimigo direito, ela faz um bom trabalho de distrair. Cara, é esse combo dos dois anéis que eu tô usando pra essas duas pulseiras é muito escroto. Era pra estar level, sei lá, 4 aqui. Mas level não faz tanta diferença assim, é basicamente o máximo de vida. É... Pra quem não tá ligado, esse jogo ele é um roguelike, né? Então se você morrer aí, você vai perder tudo que você tem na vida. Tudo. Tudo isso aqui, ó. Todo meu inventário, todo meu dinheiro, o level, eu volto pro level 1. Perco tudo. Que é isso aqui no chão? Itch. É verdade, gente. A gente tem que fazer um lembrete a todos vocês que estão aqui. Que ontem, Sushi, a internet tava muito puta com D&D. Ah, com os showrunners, os né? Showrunners de Game of Thrones. Mas amanhã tem um D&D que não te decepciona. Não decepciona. Que é o Jogabilidade, onde nós vamos jogar Dungeons and Dragons aqui às 19 horas. E vai ser a continuação da campanha do Corraine, né? Sim. A gente ainda não sabe muito bem o que esperar pra quem perdeu o primeiro episódio. É, a gente acordou nos corpos de outras pessoas, de outras raças, outras classes. E o Tengu também tá no grupo. Sim. Sendo uma dessas pessoas. É. Caramba, tá cheio de cura. Você viu Game of Thrones? Vi.
Bem triste, né? Assim, não faz sentido nenhum aquilo que aconteceu. Nenhum. Absolutamente. Mas não vamos, né? Não, não pode dar spoiler pras pessoas. É porque tá ruim que a gente vai sair falando. Exato. Eu vou explorar tudo, porque nunca se sabe se aonde eu vou achar um item que vai me permitir fugir da dungeon sem perder todos os meus itens. Não vou nem pegar a arma e escuto que eu vou morrer mesmo, foda-se. Preciso pegar item que ajuda minha sobrevivência. O Gil AP, ele disse que é Se Eu Fosse Você 3, exatamente. Próximo episódio, é o episódio de amanhã, a gente vai encontrar o Tony Ramos e a Glória Pires, eu acho. Acho que é a Glória Pires. Hã? Não entendi a piada. Se Eu Fosse Você, o filme do Tony Ramos, onde ele troca de corpo com a Glória Pires, eu acho que é a Glória Pires. Mas por que que ele tá falando disso? Por causa do RPG, troca de corpo. Ah, porra, nossa, é verdade. Eu tô pensando no Game of Thrones. É. É a torre do passado, presente e futuro. É a mais fácil, a média e mais difícil. Mais difícil, né, gente? O negócio é, eu não sei se agora eu posso ir pra essa montanha depois da torre, por qualquer torre. Eu vou na mais fácil. Absurdo. É confirmado aqui que o sushi do jogabilidade só joga no easy mode. É, tem que, né? Tentar sobreviver de alguma sushi, maneira. Sushi, eu tava jogando Days Gone, né? Uhum. Aí eu achei que eu tava terminando. Não, o jogo tem 60 horas, André. É que eu joguei bastante. Mas eu tava terminando. Eu achei que eu tava terminando. É porque eu vi também que o Heitor, ele terminou em menos tempo do que as 60 horas aí. Porque ele não fez sidequest. É verdade. Mas... é, eu achei... A história... eu achei, porra. Parece que tá terminando a história. Aí o mapa abriu e agora tem duas vezes o mapa que tinha antes. Eu fiquei tão triste. Fiquei desolado. Você só queria terminar o joguinho. Eu achei que eu tava terminando. Dito isso, é um bom jogo. É um bom jogo? Ou é um jogo? É um bom jogo. Não é um excelente jogo. Meu Deus. Mas é um bom jogo. É um jogo... é um jogo honesto. Lifegrass? Porra! Escape Scroll. Não pode usar, assistir. Pra manter a emoção. Não, caralho. Aí que eu nunca mais jogo esse jogo mesmo. André, pra terminar o jogar Assassin's Creed Odyssey, curtiu? Cara, uma coisa que eu tô pensando muito enquanto eu jogo Days Gone é em Assassin's Creed Odyssey. Porque eles me parecem... olha só, que coisa estranha. Assassin's Creed Odyssey me parece um jogo muito melhor e mais bem feito, mais interessante do que Days Gone. Mas eles parecem ser um tipo de jogo muito parecido, né? Só que de alguma forma... o Assassin's Creed Odyssey não me pegou. E o Days Gone me pegou mais. Talvez porque eu tenho um gosto de merda de jogo. Olha, tem... vou guardar esse dinheiro aqui. Porque pode causar dano pra caralho no inimigo chato. Eu vou colocar isso aqui no chão pra vender. Como eu falei, esse jogo é muito rudimentar. A loja, como é que funciona? Esses quadrados marcados no chão... se eu colocar um item, eu tô vendendo um... caraca. Se eu pegar bizarro. O item que já tava ali, eu tô comprando. Que bizarro. É. Aí o cara, o vendedor lá, ó, ele vai bloquear a saída. Aí ele vai me cobrar o preço do item. Aí você pode dar um tiro nele que nem no Spelunk. Ah, não, é ele que dá um tiro em você. Eu acho que... não tem como matar ele. Eu acho. Isso é educado. Imagina se isso for... cara, eu 100% acho... que um empreendedor modernoso podia implementar esse sistema em alguma loja aqui do Brasil. O quê? De sair no tiro? Não chama assalto. Não. De colocar o item no chão ou de pegar. No Brasil isso não daria certo, não. Mas olha só. Falando de novo sobre Assassin's Creed e o Days Gone. E eu sinto que... eu tô gastando a minha saturação com esse tipo de jogo com Days Gone. Eu deveria estar gastando ela com Assassin's Creed. Porque... cara, Assassin's Creed, o DLC que lançou agora dele parece muito interessante. Eu quero muito jogar.
Qual que é o conceito desse DLC? Eu não sei direito, mas você tá, tipo, no... É, na tipo, Olimpo, sabe? Tipo, Campos Elíseos, essa parada mística não grega. Não era Atlântida, mano? Então, eu acho que é em Atlântida, mas lá dentro é como se fosse o mundo místico dos gregos. Eu não sei, eu realmente não vi exatamente. Mas é uma coisa meio louca. Eita! Não lembro se eu já tinha encontrado no robô. Ah tá, ufa, lembrei. O carinha que eu falei que eu tô tentando ajudar, que tá querendo salvar a moça, ele morreu. Eu preciso ressuscitar ele. Porque eu acho que você não termina o jogo sem ele. E eu pensei, caralho, eu tô indo pra torre mais fácil. Ah, eu lembrei, ele não morreu na torre, ele morreu na montanha, então tá de boa. O nome do jogo tá na descrição, é Shiren the Wanderer. Sim. Esse especificamente é o Tower of Fate and Dice of Destiny, ou qualquer coisa do tipo. Campos Elíseos é onde o Seiya vai pra matar o Hades. Campos Elíseos é onde o Kratos encontra a filha dele morta. Naquele God of War de PSP. Sim. Aí ele tem que proteger ela, não lembro também. Eu lembro que era um bom momento. Você tinha que afastar o Quick Time Event pra afastar então, a criança. Era isso. Você tinha que afastar a criança. É muito bizarro que eu comentei no Vert, né, que eu falei do Chocobo Dungeon, que você podia dar upgrade em armas, né? E aqui você também tem esse esquema de dar upgrade em arma e... Faz de conta, eu tenho uma faquinha mais 1 e uma espada mais 10. Se eu colocar a faquinha no negócio de fundir arma, a faquinha primeiro, é ela que vai sobreviver e o número de mais alguma coisa vai somar das duas armas. E se uma das e as duas também somam as características, tipo, uma é de ouro e ouro não enferruja, que tem coisas que enferruja sua arma, ela vai piorando. Uma é de fogo e a outra é de ouro, você junta, né? Vai ser uma de ouro que causa dano de fogo e tal. Nesse jogo, não tem um ferreiro que faz isso. Você pode sempre. Você tem que dar sorte e achar ali na dungeon pra ele fazer isso pra você. Ou achar potinhos que fazem isso, que é potinhos de... Eu esqueci qual que é o termo que o jogo usa. Ou tem um inimigo que você pode fazer isso. Só que é muito louco, você pega, tipo... Você joga a arma nele... Tipo, você quer dar upgrade na que você tá usando, você vai ter que matar ele sem a sua arma. Vai ter que usar um item, alguma coisa. Sei. Mas o negócio é, se você joga uma arma nele, aí você joga outra. E é interessante que se você jogar, tipo, um item de cura, a sua arma começa a curar também. Você pode criar características fazendo isso nesse monstro. Só que interessante é, ele é bem fraco. Só que toda vez que você joga um item nele, ele vai ficando mais forte, como se ele estivesse equipando o item. Então é tipo... Olha, você pode dar upgrade, e quando o ferreiro é caro pra caralho fazer esses upgrades nesse jogo. Então você, tipo, você pode economizar uma grana, só que você pode morrer. Eu acho interessante esse risco e recompensa. Esse jogo tem muitas ideias interessantes, assim, nas mecânicas e como os inimigos funcionam. Elas funcionam de uma forma bem esquisita, né, mas... Sim. Então, mas eu acho que isso que é interessante, sabe? Sim. Perguntaram ali... Perguntaram coisa. Já sumiu, mas perguntou. O Dutra perguntou se a gente descobriu que deu errado com o Vértice. Até onde a gente sabe, foi o lance da exclusividade do Asio, né? Que é um. Eu não sei, na verdade, o que é, mas é tipo, que nem quando você vai gravar alguma coisa no seu computador que tem lá MME ou SPDIF, sei lá, aquela porra. É uma dessa parada que é usado pra. É mais pra monitoramento, pra você conseguir ouvir o monitoramento sem delay, né? Uma gravação que ela rola quase sem delay nenhum. Só que o lance é esse, que ela tem uma coisa de exclusividade, ela só pode ser usada em um ponto, sabe? E aí a gente tava usando ela em dois e durante um tempo ela funciona. Só que depois de um tempo ela para. Então, tipo, quando a gente fez uma gravação curta pra um vídeo recentemente, como foi, tipo, uns 40 minutos de gravação, foi de boa, gravou tudo, beleza. Agora, das duas vezes que a gente gravou o podcast, a gente perdeu. O final. Porque chega um ponto que, tipo, eu não sei.
ele desestabiliza. E é quase sempre na marca de umas 2 horas. É. Então, e aí eu testei ontem, deixei gravando por um bom tempo, deixei de gravando por umas 4 horas, usando outro método que é aquele WhatsApp, que não é o programa de conversa, mas usando ele parece que funcionou, então tá tudo certo. Quer dizer, vamos torcer. E é bom que pelo menos foi no Vértice, né? Porque no Vértice a gente tinha o backup do ao vivo, que né, não é lá essas coisas, mas né, pelo menos não perdeu completamente. Exato. Não, se fosse no Dash, socorro. É. Uhul! Fazia tempo que não ativava esse modo. Programa de conversa parece uma forma como a Globo se referiria ao WhatsApp. É, eu sou a Globo, gente. Viram o Detetive Pikachu no contexto do filme? Funcionou os pokémons realistas? Eu vi e acho que funcionou. Os pokémons são bonitinhos, de modo geral. Exceto quando eles são creepy. Pra ser creepy e funcionam também, porque... Quando eles são pra ser creepy, é pra ser creepy. Quando eles são fofinhos, é pra ser fofinhos. O Pikachu é muito fofinho. Muito fofinho. Vai se fuder. Caralho. É, a coisa que eu mais vejo elogiando é o... A performance, né, do... É. Ryan Reynolds. O filme em si é meio qualquer coisa, mas é... Mas, André, é o melhor filme baseado num jogo já feito. É que nem eu falei no Twitter... É, ele é o melhor filme baseado em um jogo já feito porque a história inteira é dada por audiologs e videologs. Isso. Tem muito disso. Caralho, que bizarro. Tipo, eles vão na, eles se passam numa cidade meio que uma cidade especial no mundo, que é Rhyme City, que é uma cidade onde não tem treinador e Pokémon, né? O Pokémon ele anda solto fora da Pokébola e os Pokémons eles trabalham na cidade também e tal. E é diferente pra esse mundo. Diferente isso. Pro mundo Pokémon, exato. Acho que não tem uma cidade assim no, nos jogos, né? Assim, posso estar errado. Mas aí no... É, quando o rapaz, né, o programa está indo pra essa cidade no trem, eles têm que estabelecer isso, né? Porque é diferente. E, tipo, essa cidade foi criada por um cara que vai ser importante pra história e tal. E aí no trem tem uma televisãozinha meio que... Como se fosse um comercial da cidade. Que aí mostra, tipo... Ele te dá essa exposição de uma forma bem... assim, cara de pau, sabe? Muito, sem se esforçar muito. Eu achei meio... E ele faz isso em outros momentos, né? Eu achei meio esquisito. Mas... É legal, funciona. Dá pra apertar B pra esquipar essas partes, não. Infelizmente. Eita, ganhou um troféu. Ali, tá ganhando... Fired. Nosso troféu. O que é esse troféu, Steve? Não sei. Vê lá. Vamos ver essa interface maravilhosa do Vita. Uhul! É muito ruim, né? Olha que jogo bom que você tem ali, deixa eu ver. É da Thalissa. Ali, Conception, Danganronpa, Persona. Tá certo. E... Digimon? De escondido pra não... Pra, é. Porque tem vergonha. Cara, tem Conception aqui, vai ter vergonha do Digimon. Mas ela ficou triste que ela quase platinou esse Digimon, só não platinou um porque tem... Você tem que ter todos de um tipo de item, que é tipo como se fosse um figure do Digimon. Sei. Só que você tem que pegar dos chefes também, e é drop com porcentagem. Parece bom. É, aí acho que faltou um ou dois itens e ela não platinou. Caramba. O jogo. Ela ficou puta. Centenas de horas no jogo. Aqui eu ia fazer troféu, vamos ver que troféu foi esse. Vamos ver que a Thalissa jogou. Um Rebel. Não Talos zerou. Principal. Sonic Talos. Mania. Fortnite. Caraca, tem Fortnite. Animais of the Defense. Ah, não, é no PS4, ok. É que muitos desses jogos ela jogou no meu PS4, né? Ah, ok. Nier, acho que ela jogou na minha conta, por isso que ela não tem troféu. Severed, eu platinei na conta dela. Porque ele só tinha pra Vita na época que eu joguei. Sei. No Vita dela. Aí eu comprei na conta da PSN dela, joguei e platinei aqui. É um bom jogo. Que pena que só tem pra... Tem que ser pro celular agora, né? Uhum. Mas só tinha pra Vita e depois saiu pra Wii U. Agora tem celular, as pessoas mais fazem as pessoas jogando. Não, cadê a lista de troféu, porra?
Ah, tá, obrigado. Arrow Evolution. Spired. Ah, apodreceu. O pêssego apodreceu. É porque o pêssego, por enquanto, é o único item que eu encontrei que você encontra ele verde, ele fica quase maduro, aí tá no ponto, e em cada uma dessas fases ele dá uma coisa, ele dá um atributo diferente pra você. Uhum. Tipo, quando ele tá verde, ele dá mais defesa. No meio eu não lembro o que ele faz. E quando ele tá, tipo, no ponto, ele te ressuscita. Sim. Ele é meio que o Phoenix Down. Você pode comer ele, aí durante aquele andar, se você morrer, você é ressuscitado. Olha, o pessoal tá falando que falta uma hora pro anúncio do Bassara. Ah, vai ser agora? Vai. Eu achei que ia ser, tipo, amanhã de tarde. Eita, uma escada diferente. Ponte do Destino. Ah, acho que é só aquela torre mesmo que vai. Tanto que tô numa pontezinha pra ela. Essa é a torre difícil? Não. É, essa é a mais difícil. Tem um inimigo aqui que... Das minhas 3, 4 vezes que eu morri nesse jogo... Quase todos foi pra esse cara. Que é um inimigo que ele sempre fica na beirada da tela, eu não consigo acertar ele. E ele dá uma magia em área que acerta todos os meus personagens. Eu não sei lidar com ele. O que é um Bassara? É um jogo. É uma série de jogos. Quando você morre, você perde quanto XP? Muito além dos itens seus. Você perde tudo? Tudo. Tudo. Volto, vou pro level 1, perco todos os itens. Mas isso, level 1, é sempre que você sai das dungeons. Mesmo se eu usar um item de fugir, eu volto pro level 1. Mas o jogo é balanceado pra... Todas as minhas armas perderam um ponto de atributo. Eu podia ter previsto isso? Eu tenho que andar dando tapinha. Porra. Ou usar item que revela as armadilhas do andar. Parece bom. Ok, foi. Era só um andarzinho. Tá. Aí aqui tem essa... Não. Aí tem essa vilazinha. Aí vai pra montanha que fica difícil pra caralho. A Josi disse, é igual a vida real. É igual a vida real. Você tem que andar dando tapinha. Exatamente. Cada esquina que você vai virar aqui em São Paulo, você tem que dar uns tapas. Eu posso vender pêssego estragado. É por turno a batalha ou ação? É por turno. É por turno. Só que, né, ele é apresentado de uma forma diferenciada. Sim. Pra entrar no metrô é essencial dar tapa, exatamente. Depende de qual estação e horário. A Clarice e a Thalissa que sofrem pra vir pra cá. Esse jogo é da SEGA, não é da Spike Chunsoft. Isso. Que é o pessoal do 999. Isso. Do Zero Time Dilemma. Do próximo jogo que vai sair esse ano aí. Que eu esqueci o nome já. Também não. AI. Algum quer falar AI. Porque ele é um private AI. Ah. E tem um bichinho que é tipo um olho. Muito espertinho. Que é do criador do Zero Escape. Isso. O Biel diz que só dá uns tapas 4h20. Eu acho que se eu colocar essa parada de Lost and Found, quando eu morro, eu recupero o item? Vamos tentar. Eu não lembro. É. Próximo jogo não da franquia Zero Escape, da franquia, o criador de Zero Escape tá fazendo um outro jogo. Sim, não é da mesma série. É.
Tá super saiyajin. Essa parada do vermelho dos nossos olhos refletir o verde da natureza é coisa do... Do Bob Marley, não é? Não é o vermelho dos nossos olhos, não é reflete o verde da natureza, é o verde da natureza que traz o vermelho dos nossos olhos, não sei. Mas vermelho, né, maconha, verde, maconha, é isso? Eu acho que é isso, é o verde da natureza traz o vermelho dos nossos olhos. Ou qualquer coisa assim. Assim, a pixel art do jogo é muito bonita, mas os quadrinhos ali são feios pra porra. É, né? É que nem o Celeste, que tem dois estilos, né? Sim. No jogo é pixelado, nos desenhos são desenhos. Só que no Celeste é bonito os dois coisas. Bora lá. Morrer. Porque a partir daqui começa a ter uma mecânica, André, de anoitecer. Olha aí. E quando anoitece, os inimigos ficam absurdamente fortes, você não enxerga nada. Pra você enxergar, você tem que equipar uma tocha no lugar da mão da arma. Isso aí é Dying Light, Sushi? Dying Light, sim. Aí você tem que usar seus itens pra escapar dos inimigos. Mas peraí, está de noite no momento? Não, ainda não. Okay. Quando ficar de noite, vai ficar tudo escuro. Eita, eu tô morrendo! Morreu. Oh, não morreu. Sorte que eu tinha um item de me reviver. Puta que pariu. Eu não vi que ele tava tirando tanta vida. Tava tudo tão de boa até agora, né, gente? Mas era um bicho meio assustador mesmo, né? Caralho, tá nem de noite ainda. Cara, eu tropecei e derrubei os itens. Que porra é esse jogo? Ó, vai morrer. Ó, tá morrendo, Sushi. O Sushi é ousado. Tem que matar o bicho. O Sushi tá na área difícil agora. Caralho, o pinguim veio no regaço. É Sekiro esse, assim. Na área nova. É um novo sininho. Caralho, que pinguim bizarro. Nossa, tem outra pessoa ali embaixo. O foda é que os inimigos não acabam. Eles continuam vindo leve. Se level. Cada passo recupera um HP, por que não ficar andando em círculos pra recuperar tudo? Porque você tem fome. Você tem uma barra de fome. Mas é uma tática, tanto que tem... É, segura X e bolinha ao mesmo tempo, ó. Você passa o tempo. E é exatamente pra isso, pra você recuperar a vida. É bom seguir a escada, pinguim, né? Pinguim com o cabelo do Rick Editor. É por aí mesmo. Ah, não. Esqueci de virar pro inimigo. É, beleza, ficou confuso. Rádio Labirinto diz que todo pinguim é bizarro. Não fala assim. Porra, pinguim é um bicho legal. Um bicho legal. É... A menina que eu gostava na quarta série, ela disse na quarta série que eu andava que nem um pinguim. Eu fiquei muito triste, guardei isso pro resto da minha vida. Não sei se é uma... Mas hoje em dia você se finga gostando de pinguim. Isso. Eu me fingo propositalmente imitando um pinguim em todos os aspectos da minha vida. Vou mostrar pra ela. Tendo o joelho dentro da barriga? Exatamente. Ó, pote engraçado. Quando eu coloco um item dentro do pote, todos os inimigos começam a rir. Deve ter a piada do pato lá dentro. A piada do pato. Depende, Biel, como os pinguins praticam o sexo. Esse foi o jogo que o Sushi falou no vértice do jogo de Chocobo? Exatamente. Sim. Que é no esquema do Chocobo, só que com muito mais complexidade e profundidade do que o Chocobo. Fixer Scroll, que sabe o que faz? A vida dos três bonecos é compartilhada?
Não, cada um tem sua própria vida, só que eu não sei a quantidade deles. Porque, assim como na vida real, eu não sei quanto que tá o HP do Sushi nesse momento, por exemplo. Nossa, isso aqui é a saída da prisão. Enche a vida. Enche a fome. Eu preciso arrumar espaço no inventário pra isso. Tem que dar um big DC. Esse jogo basicamente inspirou os Mystery Dungeon, Chocobo e Pokémon, exatamente. É da mesma série. Isso. É feita pela mesma empresa. No Japão eles têm um nome que reflete mais isso. Não é? Que Fushigi, não sei o que lá. É notas. O Mystery Dungeon. É o que traduziram pra Mystery Dungeon. No ocidente. Mas tirando o Chocobo, que o Chocobo é feito pela Square mesmo, todos os jogos da série é feito pelo estúdio. Pela Chainsoft. Caralho, cadê meus amiguinhos? Nietzsche, numa pausa entre uma filosofia e outra, disse: pessoal, tô pensando em pegar um Switch de 1611. Acho que vale a pena? Esse Switch de madeira? Um Switch rolar na manivela, não? É, parece um bom preço. Eu não sei muito quanto que tá um preço de um Switch hoje em dia. Entre isso e 2000. Mas se ele achar um por 1610... O Fantasma disse que dá pra achar mais barato, hein? Mas será que Nietzsche mora numa cidade onde ele tem acesso a mercados cinzas? É tipo, isso é à vista? É, isso é parcelado? Como é que é? Tem que ver também. É, tem um monte de coisa. Mas assim, não dá um preço ruim, não. Assim, se você ficar escondidinho na moita esperando uma promoção, você eventualmente vai achar. Mas até lá, né? Shaoling pergunta, André Sugi, pergunta maluco. Pergunta, acho que é pergunta maluco. Se vocês não trabalhassem com games, vocês estariam trabalhando em que outras coisas? Passando fome. Não, o Sushi ele estaria fazendo faculdade. Quer dizer, ou terminando faculdade. Ou já teria terminado a faculdade? Não teria, André. Não teria. A vida não é tão boa assim. Eu não sou tão bom psicologicamente. Ele estaria hoje trabalhando numa grande empresa farmacêutica. Né? Esse já foi meu sonho. Eu estaria trabalhando provavelmente numa agência de publicidade. Você já trabalhou algumas vezes. É, na maior parte... Quer dizer, eu já trabalhei numa startup de um site de era um site de poker, que é proibido no Brasil, né? Você ter uma empresa de gambling assim. Só que o lance é, eles tinham, a empresa era registrada numa daquelas ilhas da América Central lá. O endereço da empresa era de uma daquelas ilhas lá. Caribe, que chama. É, era uma dessas ilhas aí. Era uma dessas ilhas. É, só que o escritório era lá em BH. E aí o grande lance da empresa é que, nossa, eles doavam parte dos lucros pra causas da natureza. Só que eles nunca doavam a parte dos lucros pra causas da natureza. É, e aí acabou a empresa. Corre, caralho. Um dos meus primeiros empregos. Vai matar a menina. Tá dando soco na menina. Ó, a menina mandou bem. Tá anoitecendo, eu vou morrer. O engraçado é que quando anoiteceu, eu morri acho que com um ataque. Do primeiro inimigo que apareceu pra mim. Tirou quanto, você lembra? Mais de 100. Foi muito de dano. Realmente é complicado. Dragon Grass. É muito engraçado esse save pot. É tudo que eu coloco nele, eu vendo. Só que pra eu ter o dinheiro da venda, eu tenho que jogar o pote na parede pra quebrar, aí cai o dinheiro da venda no chão. Tem alguma coisa que eu queria vender? Tinha um Draconic Pot ali? Não, é o que eu tenho, é Dragon Grass. Ah, Dragon Grass. Eu como e cuspo fogo. Aí. Passa igual o episódio ontem. Ah, sim.
É permadeath, sim. Sim. O que vocês acharam do teaser do Final Fantasy VII? Parece legal. Parece ser uma bosta. O combate dele tá muito Final Fantasy XV. Eu não gosto do combate de Final Fantasy XV. O que pra mim é ok, eu gosto. Eu não acho o combate de Final Fantasy XV excelente, mas eu gosto. Lembra quando tava Super Saiyajin? Os inimigos também ficam. Tinha que ter um efeito sonoro, faltou ele. Hard Pitch, eu comi. Sim, é o Tolo. Tolo Saleo disse: porra, parece que bem interessante esse jogo. Muitos RPGs legais só ficam no Japão. É realmente bizarro, né? Esse jogo ter sido lançado aqui, especialmente na época que ele lançou. Ele lançou atrasado, tipo, quase um ano atrasado em relação ao Japão. Mas... sequer ter lançado. Ó, a menina tá dando porrada. É, eu vi o bicho ali. Quando. Que isso? Esse é um clone dela, hein? Não confia. Não confia, Sushi. Ela vai te matar. Nunca cheguei tão alto aqui. Sushi, você jogou o Final Fantasy Crisis Core? Joguei, mas não gostei muito, não. É, o combate dele é meio esquisito. A primeira vez que eu joguei foi no emulador aqui. Ele foi um dos motivos que eu comprei o PSP na época, porque eu sou muito fã de Final Fantasy. Eu queria jogar ele. Nunca joguei. Quem sabe é um que a gente pode jogar em streaming um dia. Quem sabe. Deve rodar aquela paradinha que você tem lá. Então roda, já. Foi lá que eu testei. Ah, tá. Quando vocês acham que lança Final Fantasy VII Remake, pelo menos a primeira parte? Acho que ano que vem. É, eu acho que a gente vai ter uma data, mesmo que seja só ano, assim, a gente vai ter uma data na E3. Eu vou ficar bem surpreso se for esse ano já. Eu acho que vão dividir ele nos três episódios, né? Tipo os três discos. E é isso. E pelo que dizem, ó, o Tengu diz, Crisis Core é um jogo legal tirando o tempo do roleta. E pelo que dizem, é um que tem pouca chance de ser remasterizado por causa de música, é isso? Parece que ele tinha umas músicas licenciadas que... Eu não sei de quem que é, mas é um... Enfim, é um artista que eles teriam que pagar muito caro pra relicenciar alguma coisa assim. Ah, foi aqui que eu morri. Olha lá, avisando. Foi aqui o andar onde o cara morreu. Ah, não, ficou... Olha aí, no tempo certinho. Deus do céu. Ah, tem um Gackt no jogo? A cara dele mesmo? Que loucura. Não sabia. Ele é um personagem novo, imagino, né? Eles não colocaram a cara dele no Zack nem nada. Ai, caralho. Lembrei o que me matou. Durante a noite, como é escuro, os inimigos se matam. Quando os inimigos se matam, eles ganham level. Aí veio um inimigo tipo level 20... Fez e pá! Eu morri na hora. Parece bom. Tipo, ele foi matando todos os inimigos da dungeon. Mas peraí, o que você pode fazer? Eu tenho vários itens que é tipo, jogo. É, sei lá. Eu tenho. Sabe aqueles papéiszinho talismã japonês? Tem vários, de vários efeitos. Tem tipo, tem que dar confuse, dar silence, teletransporta inimigo. Tem um cajado que manda o inimigo pra longe. Tem muitos itens que você pode usar pra interagir com os monstros fora o ataque. Tem. Na verdade, ataque é a coisa mais simples e boba que o jogo tem. Tipo, ele tem muitas coisas que você pode interagir com os inimigos. Durante a noite é basicamente só isso que você pode fazer. Você não pode sair na porrada. Mas, tipo, vamos dizer assim, pra você avançar no jogo, você tá no caminho? Tipo, é isso que você tem que fazer? Sim, eu tenho que passar por aqui. Okay. O negócio que anoiteceu, eu preciso sobreviver à noite. Eu posso fazer aquele esquema que eu falei de segurar os botões e o tempo passar. Mas só que pode aparecer um bicho, Pode vir um bicho e me matar. É. Tá. Eu preciso liberar um espaço. Que é aquilo, ó. Knockback Staff manda o cara pra trás. Slumber Scroll faz o inimigo dormir. Swap Staff, você troca de lugar com o inimigo. Fear Scroll dá medo, os inimigos fogem. O que eu ia fazer? Ah, eu preciso equipar a tocha, mas eu preciso guardar um item pra isso. Aparentemente o nome do personagem é Gênesis. Personagem. O personagem que tem a cara do Gackt. Digestifante. Dark Digestifante é o meu minha nova arroba no Twitter. É lá, o bicho level 3, tá vendo?
É, vocês jogaram algum jogo da franquia Divinity Original Sin? Tem algum cast falando sobre... Acho que a gente falou um pouco da vez que a gente jogou, mas... A gente jogou umas 2-3 horinhas do 2 e é isso. É, mas eu quero muito jogar. Eu quero muito jogar ele. Eu já tenho ele no PC, tenho no PS4. Tô ensaiando a jogar ele um tempão com o André, com a Thalissa, com o Rafa. Só que é um jogo de 100 horas, né? É um comprometimento. Sim. E eu quero jogar ele com amiguinho. É, então, tem que ser. Ai, vocês vão morrer. Sai daí, caralho. Rapaz! Aí morreu. Morreu. Eu vou dar um negócio pra ir embora. Sua amiga de tantas eras. Fechou a porta, otário. Ele vai quebrar a porta com uma porrada. Bad Zalocleft. Eita, esse aí é um Bad Zalocleft mesmo. O foda do pinguim. Ai, ele vai te dar. Ó, vai eu pensei que ele dá uma cabeçada em mim. Dá uma cabeçada. E aí, fodeu, né, assisti. Ó, mas tá vendo que tem um buraco? Ah. Vambora. Eu falo, fora do pinguim, que ele dá a cabeçada e empurra. E se eu cair no buraco, eu volto no andar de baixo. Eu ia fazer isso com o inimigo. Quando for, eu vou... Vem cá. Isso. Quando eu empurro o inimigo, ele morre. Cadê meu negocinho de empurrar? Knock back staff? É, Vini, piada boa. O que jogo é esse que tá acontecendo nele? O jogo é Sheer and the Wonder, mas o que tá acontecendo nele é muito difícil de explicar. É. Eu tô prestes a morrer. É isso. Basicamente isso. Ai, caralho. Eu tenho warp, alguma coisa de warp? Slumber. Olha, esse é um Dark Digestifante. Ou não? Eu não sei. Rapaz! É level 0 ele. Esse é o Bad Zalocleft. Ah! E esse tem mais dano. É agora que eu vou usar o papel. Vai fugir, Sushi? Vou fugir. Vai fugir? Ou vou usar o Confusion Scroll. Ai, o cara não ficou... Presentinho. Eita! Esse jogo é muito louco. Como assim? Leave the rest to me. Olha a cara dessa menina. O que ela vai fazer? Ah, foi ela. Como é assim? Não é o melhor momento pra conversar sobre amenidades. Era pra eu estar chorando porque ela se sacrificou pra me salvar, mas... E ganhou um level matando a menina. Ai, caralho, esse jogo. Peraí, você tá no mesmo andar? Tô. Ela só usou um item que faz teletransportar pra um lugar aleatório do andar. É porque assim, às vezes você vai achar meio que quests... viajando, e teve uma hora que eu encontrei um menino e falou, ah, por favor, ajuda minha irmã, ela tá sendo atacada por monstros e tal. Aí uns andares depois eu achei ela e salvei ela dos monstros. Ela tava, tipo, sei lá, uns 10 monstros em volta dela. Aí ela apareceu agora pra me retribuir. Que loucura. Toda hora que vem um barulho de porrada, acho que é você, toma. Tá na hora de acabar a noite. É 28, eu achei que era, tinha sido 200. Vamos ver o que eu tenho aqui.
Já jogaram Sword of the Stars, The Pit, meu roguelike favorito. Tem uma lore bem doida que consiste em golfinhos telepáticos, marsupial, ciborgue, etc. E o gameplay é surpreendentemente bom, apesar de ser um spin-off super nada a ver de uma franquia 4X. Nunca ouvi falar. Qual que é o nome? Swords of the Stars, The Pit. Acho que eu joguei já, The Pit. Eu lembro de ter jogado na época do meu auge de vício em roguelike. É indie? É indie, é. Se for o que eu tô pensando, é tipo 2013, 2014, assim, relativamente antigo. É, eu não entendi o comentário, Josi. Mas eu vou só aceitar que você está me fazendo um elogio. Nesse caso, muito obrigado. Caralho, bicho. Você quicou e voltou em mim? Pode se curar, assistir. Tá na hora, André. Tá na hora de usar uma cura! É verdade, durante a noite eu tenho habilidades especiais. Esqueci disso. Assim. Deu uma boa ter lembrado. O que é essa prova? É, o título livre disse: não morre sem usar o item, pelo amor de Deus. Não sei do que ele tá falando. De fugir. Ah, ok. Mas é, vou usar. É agora? Acho que é agora. Eu tentei. Todo mundo morreu? A noite esse jogo é muito escrota. Você não tem um medidor pra saber quando tá acabando a noite? Não. Também conhecido como o relógio. O relógio nada mais é do que um medidor pra você saber quando tá acabando a noite. Did you know life? Ou dia. Mas é isso, é Sheer in the Wonder. Esse é o jogo. É um jogo que é muito legal. Eu gosto do quanto que ele tem camadas em camadas de coisas em coisas, mas a parada da noite é muito difícil. Muito difícil, parece muito difícil. É muito difícil. Mas André, antes da gente encerrar aqui, eu queria mostrar para as pessoas uma coisinha. Ah, uma coisinha. Ah. E o... tempo atrás, um mês, dois meses atrás, eu dei um fogo no cu, né? Fogo no cu. Às vezes acontece, né? Ele chega assim, quando você menos espera. E... eu decidi gastar meu suado dinheirinho com coisas inúteis. Uhum. No caso, a coleção de joguinhos. Faz sentido. Que provavelmente nem vou jogar, não essas versões, mas, né, pra ter. Aí, eu tava vendo o preço do jogo muito caro no eBay. E agora tem essa parada do código de rastreio. Se a gente não tiver código de rastreio, a gente não consegue passar aqueles R$16, a parada volta. Aí muita vendedor no eBay pra ter código de rastreio, você tem que pagar $20 do negócio. Aí puta que pariu. Mas aí, eu com quem não queria nada, eu tuitei falando: ô, se alguém aí for no Japão, quiser trazer uns joguinhos aí, eu aceito. Aí, coincidentemente ou não, um ouvinte nosso tá vindo pro Japão passar uma semana lá. Quem é o ouvinte? É o Biguá. O nick dele acho que é O Tal Biguá no Twitter. Aí ele falou: tô indo no Japão, se quiser eu posso... Tipo, ele já ia nas lojas, né? Que ele também queria comprar jogos, essas coisas. Mas se quiser que eu dou uma caçada nos jogos, eu trago pra você e depois você me paga. Falei: fechou. Aí... ele falou: quais você quer? Aí eu passei uma lista de 1000 jogos pra ele. Quase todos. O que eu fiquei com medo, que eu pensei: tô fudido, vou ter que pagar R$1.000 pro cara agora. Mas os mais caros ele não trouxe, porque tinha uns que eram caros demais. E teve 2 que ele não achou. E um que tava muito caro. Que os jogos que eu passei pra ele era o Kingsfield 1, 2, 3, Shadow Tower 1, o Abyss, que é o 2. O... qual que é o nome do jogo mesmo? Evergrace 2. O 1 eu já tenho. Kingsfield 4 eu já tinha. Então por isso que eu não pedi o Evergrace 1 e Kingsfield 4. O Echo Knight 1, 2 e o Beyond Echo Knight, que é o Echo Knight 3. Todos os jogos da From Software, né? A ideia é que estão fazendo coleção de jogos da From Software. Principalmente desse começo dela, que são RPGs em primeira pessoa, exploração em primeira pessoa, esse tipo de jogo. E tirando o Evergrace, né? Que ele é um tipo Kingsfield, só que em terceira pessoa. Foi... sim. O salto. É, e eu queria fazer coleção dos jogos da From Software eventualmente, né? Depois eu vou ter outros que eu tô menos interessado. Tipo, sei lá, o Armored Core, aquele... o de terror que as pessoas achavam que ia ser no lugar do Sekiro, né? Que é o... qual é o nome dele mesmo? É o... é um nome... é um nome estranho. É um nome esquisito.
Mas é Adventure of Cooking Cream e outros jogos estranhos dele. Aquele jogo do Monster Hunter? Não, talvez não. É... Kuon, esse aí. Kuon, isso. Kuon e Co-op. Mas aí o Echo Knight 1 e 2 ele não achou. O Echo Knight 3 tá... O Echo Knight 3 é muito caro. E é tipo, a minha coleção... Tem muito jogo da From Software que só sai no Japão. E tem muitos que no Ocidente é ridiculamente caro. Porque teve poucas tiragens. Uhum. Então é muito, muito caro. Tipo, por exemplo, Shadow of Torre 1 é tipo uns 250, 300 reais. Caraca. Aí no Japão ele comprou acho que por tipo 30, 40 reais. É, então o que eu pensei? Vou colocar um tema na minha coleção. Jogos da From Software todos em japonês. Já fica de incentivo que eu quero aprender japonês. Quando aprender eu jogo eles. Ou eu posso jogar no emulador sem peso na consciência porque eu tenho eles original. É, e porque é mais barato também. E aí fica tipo, não vai ficar tipo, ah, os jogos ocidentais do que tem, os japoneses do que não tem no ocidente, coisa do tipo. Fica, não, tudo japonês, pronto. É, aí agora eu tenho. Só que o foda que o meu Kingsfield e o Evergrace, que foram os primeiros que eu comprei, estão em ocidentais. Então, quem sabe um dia eu faço a transição. E aí, agora, aí com isso eu tenho a desculpa de comprar o Dark Souls 1, 2, 1 e 2 com as capas bonitas. Ah. E o Sekiro com a capa bonita. Eu não via do Sekiro japonesa. É aquela, aquele do fundo branco, que é, o, é um desenho, em vez de ser um, um personagem. Esse não tá com o celular aqui. É que é tipo, é uma arte, tipo, é um desenho. Uhum. Eu acho muito bonito o desenho. É, é o desenho, acho que é do, do menu do PS4. É um desenho de fundo branco, que é o Sekiro sentado, cara. Meio agachadinho, assim, apoiando. Achei que fosse a capa americana. Não, a capa americana é aquela imagem dele de costa, assim, virando com um canhãozinho de fogo na mão. Tipo, uma genérica. Tipo, um personagem no escuro com espada e arma de fogo. É, eu só queria compartilhar com as pessoas. Que agora tem essas coisas tudo. Mas, André, você tem, ó, esses três jogos. Três jogos. Me fala, qual é o 1, o 2 e o 3? Impossível. Tô procurando coisas que deem pra identificar. Não tem, não sei. Não tem? Não tem? É tipo, é aqui, né, é mais fácil. É, Kingsfield 1, 2 e 3. Não dá pra ver direito que eu teria que chegar muito perto ali. Esse é o 1. Aí, esse é o 2. Eu chuto que o pilar da porta é o 2 em romano. Tipo, mostrar pras pessoas. Eu chuto que esse pilar debaixo do nome é 2 romano? Sei. E esse tem o 3 no cantinho, como se fosse um selo de carta. Tipo, esse não vai dar pra ver de maneira alguma. É tipo um selinho aqui. Mas é legal que essa capa japonesa, né? Que ela... Sim, gordinha. É, né, ela é gordinha, mas é só isso, né? Tipo, ela é só o jogo mesmo, mas ela é gordinha por algum motivo. É, gente, pra quem nunca viu, CD Preto. É o mais maravilhoso do mundo, né? Jogo original de PS1. Então, em ótimos estados. Tirando a capa do Kingsfield, que deu uma trincadinha... CD original de PS1 é que nem Enterro de Anão. Deu uma trincadinha na viagem. Filhote bombo. Ah... E... O Big Wile tava chateadíssimo que quebrou uma mala dele inteira. Puts, na viagem. Caraca. É, aí, tava na mala que fudeu tudo. Aí deu uma trincadinha na capa, mas... Que pena. Acontece. É... Aí agora, né, Kingsfield 1, que é uma raridade também, Kingsfield 1. Uhum. Ele achou por um preço bom até, normalmente é bem caro quando acha no ocidente. O 2 é mais fácil de achar. O 2 e o 3 são mais fáceis de achar. Aí o Shadow Tower, que no ocidente é ridiculamente caro, porque teve uma tiragem baixíssima, mas no Japão é bem de boa de achar Shadow Tower. Que eu não joguei ele até o final até hoje, quero muito. Bonito a capa dele. Eu gosto bastante da capa dele. Lembra aquele os zumbizinhos do Demon Souls. Eles têm esse, sim, tipo um pano na cara. É o Shadow Tower Abyss, que é o 2, que é exclusivo no Japão, ele não saiu no ocidente. Ele já traz armas de fogo. Tanto que na época que vazaram aqueles vídeos do beta do Bloodborne, que eles acharam o Gascoigne falando Umbasa, eles achavam que seria um Demon Souls 2. E eu, na minha cabeça, eu achei... Que, tipo, pra mim... O Demon Souls sempre foi uma continuação, um sucessor espiritual do Shadow Tower. Por causa dessa temática de ser meio que um boss rush. Você tem, ó... Tá nesse lugar, você tem X chefes pra matar, vai lá e mata. Quando você mata, acaba o jogo. O Shadow Tower é a mesma coisa. Você tá numa torre, tem 4 demônios na torre. Seu objetivo é matar 4 demônios, acabou o jogo. Sei. É... E é mais, tipo, uma ambientação mais dark e coisa do tipo, né? E pra mim o Dark Souls era o Kingsfield. É mais próximo do Kingsfield, que é um high fantasy
mais sombrio e tal, mas não chega a ser, tipo, trevoso igual o Shadow Tower. Aí, quando tinha o Gascoigne falando um Bassa, e o seu personagem tinha arma de fogo, essas coisas, eu falei, é, realmente é tipo o Shadow Tower, porque o Shadow Tower 2 é mais moderno e tem arma de fogo. E esse é realmente, tipo, é pistola mesmo, né? Tipo, aquelas armas antigas da época vitoriana. E é interessante dele, do Shadow Tower Abyss, que hoje em dia vai ser terrível de jogar, que nessa época as pessoas não sabiam fazer... Tudo em primeira pessoa esses jogos, né? As pessoas não sabiam fazer câmera em analógico, né? Não tinha esse conceito ainda. Então era, pra você girar pros lados, era L1, R1, e pra olhar pra cima e pra baixo, L2, R2. Aí, o L2, R2 é o que fode. Porque é o que L1, fode. R1 até que é bem comum, assim, nessa época. Mas L2, R2... Aí o Eternal Ring, ele saiu pro PS4, como no emulador de PS2. Nos raros casos que teve, né, jogo do PS2 pro PS4. E eles fizeram uma atualização só pra essa versão, que você consegue usar... Que eles mapearam os gatilhos pro analógico. Então é tipo como se fosse pros lados L1, R1, pra cima e pra baixo, sim, L2, R2. Então você consegue jogar usando os dois analógicos. Sim. É, em vez de da maneira estranha dele. Mas o Shadow Tower Abyss é impossível, porque seu ataque é com o analógico direito. Você ataca pra cima e pra baixo, pra esquerda e direita, ou cutuca. Fazendo. E é interessante que isso faz diferença, que os inimigos, eles têm fraquezas pra membros diferentes. Você pode desmembrar o inimigo e ele continuar vivo, tipo, sem um braço. Resident Evil. Tipo. Você acha que o Kingsfield, por exemplo, se você pegar ele no emulador e mapear o L1, R2 e tal pra analógico, será que funciona? Fica estranho. Tipo, até no Eternal Ring, que eles fizeram nesse parado pro PS4, fica estranho. Funciona, mas não é tão fluido. Ah, não vai ser fluido, mas é. Mas é um. Tipo, é uma maneira. Porque é aquela coisa, né? A gente instintivamente já vai no analógico pra mexer, né? Eu como eu já joguei no Kingsfield do 1 ao 4 e tal, joguei um tanto do Shadow Tower, eu acabei jogando no gatilho mesmo. Que quando você acostuma, é melhor que a gambiarra. Mas se você não quer acostumar. E algo estranho de acostumar, funciona, sabe? Jogar na parada. Sim. Aí tem o Kingsfield 4, que eu até fiz streaming, né? Uma vez. Fiz um streaming longuinho, até jogando ele por algumas horas. Parece muito bom. Quero ainda jogar ele do começo ao fim, quem sabe em streaming. Aí esse Evergrace, eu quero muito jogar ele, porque ele... Pra quem não sabe, o Kingsfield 1 é o primeiro jogo da From Software. E já nele tem um esquema de estamina, né? No ataque. Pra dar esse pace no combate e tal. E depois dos Kingsfields de Shadow Tower, eles foram fazer outros jogos, né? Eles foram fazer, né, o Echo Knight, que é um... Hoje em dia seria considerado um Walking Simulator, né? Que é um adventure em primeira pessoa, que não tem combate, não tem nada, né? Só, tipo, você anda por uma mansão, na verdade, um anda num barco, você anda pelo navio, acha itens e vai avançando e descobrindo a história... É, acho que é por fantasmas e documentos, essas coisas. Seria bem o Walking Simulator hoje em dia. Aí, eventualmente, no PS2, eles resolveram arriscar jogo em terceira pessoa. E esse Evergrace é um RPG em terceira pessoa de ação. RPG de ação em terceira pessoa. Com uma barra de estamina. Então é meio que o meio termo entre um Kingsfield e um Demon Souls, assim. Rômulo Pereira pergunta: desses jogos aí, qual que dá pra jogar sem você querer morrer por causa dos controles? Eu acho que todos vai ter que rolar um período de... Eles são muito antigos. É, de adaptação, assim. É. Eles são... Assim, quando você acostuma, e realmente você vai ter que acostumar, o Kingsfield 2 e 3 eu acho muito bons. Eu realmente gosto bastante deles. O level design, ele já tinha esse esquema de um mundo contínuo, sem tela de loading, que você pode ir explorando à vontade, interconectado, essas coisas todas. E eu acho muito maneiro como funciona a exploração nesse mundo do 2 e do 3. O 4 não terminei, então não posso falar muito sobre ele. O 1 é bem um dungeon crawler, que é tipo... Você tá numa dungeon, você vai descendo andares até que ela acaba, sabe? É bem mais linear, assim, bem mais simples. Mas o jogo era bem pra frente na época dele, porque o Kingsfield 1, ele é o primeiro... Ele é o primeiro RPG totalmente em primeira pessoa. 3D. Ele é o primeiro RPG 3D totalmente em primeira pessoa, alguma coisa assim. Já feito. Porque, tipo, na época a gente tinha, sei lá, o Ultima Underworld, tinha Elder Scrolls, essas coisas, mas não era totalmente em 3D. Ainda tinha muito daquela parada de simular, né? Dos bonecos ficarem girando junto com você. E não só isso, porque assim, o Elder Scrolls 2,
o mundo dele é totalmente 3D, mas ele ainda usava sprite pra inimigos e alguns objetos, assim. É. Então, tipo, e... o Kingsfield, ele é... todos os objetos dele são poligonais também, é. Além do mundo ser 3D. É tipo... É bem impressionante porque ele lançou na semana do lançamento do PS1, então finalzinho de 94. Pra 94 ele é relativamente impressionante. Só que como era PS4, né, era um PC e tal, ele tem várias limitações, né? Tipo, você não enxerga muito longe, tipo, já tem aquela parada preta na sua frente. Assim, é. Como eles não conseguiram polir a engine pra renderizar o mundo com velocidade, seu personagem anda devagar, e daí que veio a barra de estamina, porque eles não podiam fazer um jogo mega ágil, porque eles não conseguiam renderizar mega ágil. Veio como um drawback, mas eles acabaram abraçando isso até para os outros jogos da série. Até tipo Kingsfield 4, não precisa mais disso. O Shadow Tower, não precisa mais disso, mas eles continuaram levando essa mecânica para frente. Então, tipo, eles eram bem diferentes e bem único para a época deles. Só que hoje em dia tá mega datado, cara. É bem difícil voltar para eles, mas eu acho que eles ainda têm coisas interessantes. Você vai ter que só acostumar com eles. O... Faraó ali, ele disse: nossa, eu não consigo mais jogar jogos sem gráficos de hoje. Fui tentar jogar emulador de Nintendo e não vingou. Pô, é foda porque, assim, o que mais me pega pra jogo antigo, gráfico pra mim é de boa. Tipo, eu jogo, sei lá, jogando um jogo de Commodore, eu acho até charmoso, assim, sabe? A simplicidade de gráfico e tal, jogo de PS1 também. Não, não ligo muito pra gráfico, assim, mas é foda a jogabilidade, sabe? Tipo, você... E o game design, sabe? Acho que game design mais que tudo, em segundo lugar, jogabilidade. Porque jogabilidade, no fundo, dá pra você acostumar, né? Tipo, com um controle bizarro. Mas game design antigo, né? Às vezes né? Às vezes não tem como. Não, é o que mais mata mesmo, acho que é game design. Tipo, pegar o jogo com dificuldade escrota, porque só é difícil porque quer ser difícil... Sim. E coisas do tipo, assim, sabe? Tipo, o jogo da época do Nintendinho, muitos são fodas por causa disso, porque eles não sabiam dosar a maneira que eles criavam as coisas. Tipo, sei que muitas pessoas amam até hoje, mas é a pessoa que cresceu com isso, né? Tipo, Ghost and Goblin, sabe? Sim, sim. É muito complicado jogar hoje em dia eles, cara. Eu acho particularmente muito complicado jogar eles. Mas, por outro lado, tem, sei lá, tem Mario, tem... outros jogos que sabiam fazer isso melhor. Tipo, Ninja Gaiden, ele é um jogo que mecanicamente pra jogar ele é muito legal. Mas eles não sabem fazer a dificuldade dos inimigos. Mas é isso. Essa é a minha coleçãozinha agora. Muito obrigado, Biguá. É esse que é o Aconite, que eu tinha mostrado já no outro streaming. Aí agora eu comprei o 2, tô esperando chegar do eBay. Que eu comprei o Aconite 1 no eBay, eu não comentei hoje. Mas como ele não conseguiu encontrar lá, eu comprei no eBay, achei por acho que R$40 com frete. Aí depois... Aí como esse chegou em segurança, não precisei nem pegar os R$15, veio direto. Oh. Aí eu acabei comprando dois. E o Beyond, que é o 3, um dia eu compro. Porque até o japonês é uns R$300. Esse você comprou do Japão, né? Esse eu comprei do Japão. É, então, coisa do... Pelo menos da minha experiência, enquanto eu tava comprando os meus do Yu Hakusho, é que... foi só um que parou pra ser taxado, assim. A maioria não foi. Aí, por enquanto, eu vou manter... Nesses jogos adjacentes de RPG, aventura, exploração da From, mas quem sabe um dia para outros jogos. Quem sabe um dia para todos os jogos já lançados para o PlayStation 1 e 2. Não, e fazer igual o Fabão, que é todos os jogos do Sega Saturn. Exato. Isso daí é dedicação. É, mas gente, é isso. É, lembrando de novo, amanhã a gente tem o RPG, né, Dungeons and Dragons ao vivo aqui, com o Tengu, com a Mikan, com o Corraine, Corraine mestrando, né? É, a segunda parte aí da aventura dele vai ser muito legal, às 19 horas. E quarta-feira a gente tem o Vértice de notícias pra gente falar das coisinhas que rolou aí no mundo do joguinho. Exato. É, eu não sei. E um vídeo essa semana, né? Já foi gravado, deve sair essa semana. Já tá terminando de ser editado. O Tengu já sabe o que vai. A gente tá sem relógio aqui. Sim, não, eu tô... Já sabem o que vai ser o novo Bassara ou ainda não rolou? É, vamos esperar as pessoas. Mas eu tava pensando, André, começar uma outra coleção porque eu sou idiota, mas essa vai ser curta. Ainda não tá na hora. Dos Yakuza. É, essa não tem tanto. Falta 10 minutos. Quer fazer alguma coisa em 10 minutos, André? Ou você quer encerrar? Uma punhetinha? Uma punhetinha. É, porque o Tengu me presenteou de aniversário o Yakuza 1 e 2 HD. Olha aí, os japoneses. Os japoneses. Aí, e eu tenho o... 3 e o 4 que o Vinícius Machado me deu de presente. Uhum. Aí eu fiquei... aquela coceirinha assim, ó.
Eu tenho o 5 e o 6 digital, mas, né? Tenho dois aqui já de PS2. Um que você tinha comprado. É verdade, tem um de PS2 aqui. Que olha só, na época que tinha o... Qual era o nome mesmo? Durabilidade. Durabilidade. Na época que tinha durabilidade, o André ia jogar o Yakuza de PS2. É porque era Yakuza. Antes de terem anunciado que o Ami e tal. É, sim, sim. Mas, o digital é golpe, exatamente. Não, mas não tem muito o que fazer, mano. A gente vai ver aí o que tem no Twitter. Porque assim, também não tem como a gente cobrir a parada, porque primeiro a gente não sabe se vai ser live. Segundo, a gente não sabe. Se vai ser Bassara. A gente não sabe. E se for Bassara, e se for live, a gente não tem o que falar. Porque vai ser em japonês, a gente nunca jogou um jogo dessa porra. Quer dizer, você jogou um pouco do 3, né? Eu não sei. Algum deles. Foi um que o Tengu me indicou lá, eu comprei e joguei um pouquinho. Então, mas a gente não sabe porra nenhuma. Então é isso aí. É isso aí. Um beijo na alma, até amanhã, às 19 horas. Não perdão. Tchau. Tchau. Não sei onde para. Coleção de Final Fantasy eu tenho do 1 ao 9 físico. Em japonês também. Na sua cara. Tchau.